Filha, que saiu há pouco tempo atrás, essa guitarra aqui maravilhosa, e nada melhor que para falar dela que o Big Boss, Márcio Zagani. Come in, Márcio, sit down, please. Que fala aí, Márcio. E aí, ó o Márcio aqui, ó. Esse cara bonitão aí, é o Márcio. Esse pilotinho é tudo feio, né? Márcio, me fala um pouco da guitarra aqui. Eu sei que a madeira é cedro, mas como é que funciona? É uma modelo faísca, né? Autêntica, do próprio. Cedro, corpo cedro, com os chambers que a gente faz, né? O sistema de Tone Chambers, que deixa a guitarra um pouco mais leve. E eu acho que faz ela soar melhor também, né? Um pouco. Braço de maple, escala de Rosewood. As bolinhas aqui, os dots são de maple também, para combinar com o braço. Nunca falei sobre isso. Aí. A gente tem feito de maple, que fica um pouco. Fica parecido com os clay dots, né? Que a Fender usava na década de 60, que eram uns dots meio cerâmicos, que vai ficando meio cinza com o tempo, então dá um charmezinho, né? O shape aqui é exclusivo do Faísca, né? Muitas vezes feito até em casa. Depois de muitos anos. Escalopada, 21 trastes, e agora com a novidade que vem com os captadores Zagarin Picapes Faísca Model. Pode falar dos captadores. Tá aqui, ó, Adúlio. Faísca aí, ó. Manda aí, Faísca.
Câmera 2.